Nesta quinta-feira, 2 de junho, a partir das 10 horas da manhã, no plenário Coronel Valença, aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria, acontece mais uma sessão plenária ordinária. Na ordem do dia, os vereadores analisam, em primeira discussão, projeto de lei que inclui no calendário oficial do município de Santa Maria o Bateraço. Esse projeto é de autoria do vereador Ademar Pozobon. Também, na ordem do dia, os vereadores votam moção de congratulações à empresa Desinservice pelo trabalho voluntário realizado em benefício da população santamariense em virtude do Covid-19. Essa moção de congratulações é de autoria do vereador Alexandre Pinzon Vargas. Você pode acompanhar a sessão desta quinta-feira ao vivo, a partir das 10 horas da manhã, no canal aberto 18.2 e também no canal do YouTube da TV Câmara, que é o TV Câmara Santa Maria. TV Câmara, a tela da cidadania.